Aqui vão algumas dicas para projetos planialtimétricos. Caso queira mover o nome do texto de um símbolo, basta manter a tecla Ctrl do teclado pressionada, clicar sobre o texto e arrastar para o local desejado. E se não deseja criar a linha de chamada, mantenha o Ctrl e o Alt pressionados. Para mover livremente vértices da polilinha e outros objetos, Ative a opção F5 na barra de status. Depois, basta clicar sobre o vértice ou objeto e arrastá-lo para o local desejado. Ainda na barra de status, ative e desative o F4 para exibir ou ocultar os atributos dos pontos, como nome, descrição e cota. Isso poderá dar mais performance em seu projeto. Na aba Pontos, ferramenta Estilo, altere o modelo, o tamanho do ponto e seus textos, modificando o valor no campo Altura. Utilizando a opção Máscara em Textos, é possível exibir textos sobre as achuras ou outros itens do desenho. Ao clicar duas vezes sobre eles, habilite esta opção. Caso queira ocultar as máscaras, na aba Editar, ferramenta Formatar Camada, congele a camada da máscara dos textos. Na aba Formas, ferramenta Inserir Bloco, busque o arquivo na pasta Raiz do métrica-topo, com as legendas pré-configuradas. Insira na planta, exploda o bloco. E edite textos e achuras para adequar ao projeto. Na aba Modificar, ferramenta Detalhe, destaque áreas e amplie uma região específica do desenho, deixando a planta ainda mais refinada. Caso tenha importado algum DWG ou DXF que contenha pontos em formato de blocos, Acesse a aba Pontos e, na opção Pontos, vá em Criar Pontos nos Blocos. Na aba Topografia, ferramenta Talude, inclua no desenho a representação gráfica de taludes existentes no terreno. Selecione a linha ou polígono que representa o pé ou a crista e, em seguida, clique no início e fim do talude. Configure os traços e alterne entre um polígono fechado ou aberto. E se for aberto, escolha o lado dos traços em relação à linha. Finalize em OK. Por fim, caso precise delimitar as curvas de nível, deixando-as dentro de uma área específica, na aba Agro vá em Cortar. Selecione o polígono de limite e clique em Cortar. Valeu, um bom trabalho e até o próximo curso.